ser verdadeiramente feliz pelo bem do outro é saber sair de si para ir ao encontro do outro, com seus sonhos, projetos e jeito de ser. O matrimônio é caminho de superação, humanização e amadurecimento. Assim, nos reunimos pais, irmãos, familiares e amigos de Lívia e Wesley para testemunharmos o compromisso livre, consciente e responsável que no amor eles irão assumir. E com eles, celebrarmos hoje o início de um novo caminho, de uma nova história, de uma nova família. Que Deus lhes conceda a bênção de transformar seu amor humano em sinal de amor divino. Esta celebração será presidida pelo Frei Paulo Pereira e desejamos que Deus lhes conceda a bênção de transformar seu amor humano em sinal de amor divino. Convidamos todos vocês a ficarem de pé para dar início à cerimônia.